treinava na reunião e veio de fora, né? Olha isso, que meio de manhã, gente. Aí eu vou fazer um vlog pra vocês. Primeiro ali, eu vou lá. Espero que vocês gostem, vamos, então bora lá. Não esquece o olho chato. Vou deixar as crianças lá na mãe, né? Mas poder ir na mão de carro, até nem para ele, nem para ele, não vamos no ônibus. Mas, gente, ó, domingão, nós vamos dormir até meio-dia. Mas é reunião de obreiro pastor, né? E meu esposo tá trabalhando, ele é o pastor da igreja. Então, falou assim, vai lá e apresentar teu esposo, irmão. Ai, Pai da Glória. Mulher de pastor, é isso aí, gente. Ele é uma coisa que minha irmã fez na reunião. Glória. Vou pôr as crianças pra mãe agora. Dá bom dia, ó. Dá bom dia. Vou. Mais tranquilo se ele descer comigo, porque o João tá grande, podia descer depois, mas eu fico mais tranquilo. Marido vem lá em cima, gente, ó. Paraíba, né? Dentro do ônibus estava eu e minha sogra foi junto comigo, e mais alguns pessoal aqui da igreja, né? Aguardando o pessoal da igreja lá também por aí. Mas tô indo. Duas horas depois. Gente, é uma parada aqui, vem no banheiro. Olha que lugar bonitinho. O sol tá ali comendo. Tá com vontade de banheiro. E o homem tá aqui. Tá muito apertado, gente. Nossa, o sol tá lá, ó. Não estou indo na reunião da igreja. Eu já tava quase chegando já, gente. Faltava pouquinho, ó. Eu tava muda, assim, que eu tava com vergonha. Vocês me conhecem. Então, os irmãos, não só aqui, mas tentem ao hábito de não manter luzes acesas, torneiras abertas sem necessidade. Zelem da igreja como se estivessem zelando da sua casa. Porque as... Mas não tome essa risada como algo pejorativo. Ele pensa assim, não, tão rindo de mim, não, vou casar, vou mostrar pra todo mundo. Vou casar, não quero saber.
mais tarde. Duas horas depois. Gente, pleno domingo, olha esse trânsito. Ainda vou morar em cidade grande. Quem crê diz amém. Ô, glória. Gente, bora almoçar, hein? Olha que comidinha abençoada. Eu vou levar um para as crianças e para o meu esposo. Nossa, tá lindo, gente. É uma delícia. Oi, gente. Bom dia, bom dia. Tudo bem com vocês? Tudo na paz, seu? Menino, que voz é essa? Gente, dando continuidade no vídeo de hoje fora, né? Que nós fomos lá de hoje fora, onde foi domingo, né? Nós fomos no culto lá. Deixa eu sentar, gente. Nós fomos no culto lá em Juiz de Fora ontem, né? Conheci a sede lá pela primeira vez, foi reunião de obreiros, obreira e pastor, né? Eu fui como obreira e apresentar meu esposo como pastor da igreja. Só que hoje, aí eu cheguei, gente, já era 6 horas, né? Então nem gravei mais nada pra vocês, que eu tava moída, passando mal, que eu passo mal. Aí cheguei, já dormi, gente, que eu não aguentei. Aí hoje é segunda-feira, tô morrendo. Gente, tô passando mal. Mas tá difícil. Eu fui trabalhar, não aguentei, subi pra casa. Aí agora eu vou lá na clínica que tem aqui, vou consultar. Porque eu tô com muito mal-estar. Eu sei que é da viagem, mas é bom ir lá, né? Que a gente trabalha com carteira assinada. Então é bom ir lá, ver, pegar um remedinho pra passar esse mal-estar, pegar o atestado, né? Tudo certinho. Aí agora eu vou lá consultar. Tô com corpo ruim, gente. Corpo ruim. Ânsia, sabe? Né? Não sei se eu posso falar. Barriga ruim, estômago ruim, cabeça ruim, cabeça doendo. Gente do céu, tá difícil hoje, hein? Então, o que acontece, né? Vou levar vocês lá, vão lá comigo. A gente tem que ser fiel também na hora da dor, né, gente? Mas só na hora da alegria, do churrasco, da picanha, do franguinho. É verdade. Na hora da doença também, nós temos que ser amigos. Amém? Amigo verdadeiro é esse. Tá sorrindo, tá do seu lado. Tá passando mal, tá ali do seu lado. Então vamos lá comigo, gente. Vamos lá consultar lá no Barra São João, muito longe. Mas nós vamos lá. Fui no trabalho já, mas eu subi pra casa, gente. Quando a gente tá passando mal, nada melhor que a casinha da gente, a caminha da gente, o banheirinho da gente, né? Sei lá, fazer lá seus onças de vômito. Ai, ai. Mas glória a Deus por tudo, né? Então vamos lá consultar, que já tá na hora. Consulta é 10 horas, são 15 para 10. Então, bora lá. Dia hoje tá lindo, né, gente? Olha esse céu. Tá lindo. Acho que amanhã nós chega lá, gente. Aham. Amanhã nós chega lá na clínica. Ai, papai. Bom, gente, cheguei em casa, gente. Fui lá. O médico passou esse remédio aqui, tá vendo? Aproveitei e peguei também um atestado. Peguei também o atestado de hoje, que hoje eu não aguento nada. Hoje eu tô... Só Jesus, essa cama aqui é minha hoje. Bom, gente, eu vou finalizar esse vídeo por aqui, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Do nosso passeio de fora, eu amei, né? Só hoje que eu não tô gostando muito.
Mas foi uma bênção, graças a Deus, estar ali na casa do Senhor. É uma bênção de Deus, né? Poder estar na casa de Deus. E em breve nós vamos se encontrar no lugar mais lindo desse mundo, né? Na Nova Jerusalém, na Cidade Santa. Que possamos nos preparar para esse grande dia, né? Então, gente, obrigado pelo carinho de todos. Desculpa terminar o vídeo assim, mas é porque eu tô passando mal, tá bom? Mas é isso, amanhã é outro dia e o amanhã pertence a Deus, amém? Amanhã nós vamos amanhecer 100%. Aleluia. Um beijão no coração de cada um. Que a paz do nosso Senhor Jesus Cristo seja com você, tá bom? Tchau, meus amores. Até o próximo vídeo.